número 25, Nelke, número 25. Pode puxar uma fita, Nelke. Uma só, uma só. Thank you.
37. Nada. Número 12. José Maria. Chegar ao segundo round, não puxem isso, pá, não puxem, não puxem, agora não puxem, não partes a haste disto, não podes puxar, pá, dá-me o que tens na mão. Agora os reis têm que ir dançar a valsa. Onde é que estão os reis? Nem que se fez depois e ela abre outra vez. Agora toda a gente vai dançar agora, a valsa com os reis. Tiramos daí as duas garrafinhas que então, Carlos tira aí as duas garrafinhas e a coroa. Bom, ficam com uma passagem de na arpinha ao som da Rita Mel. Cuidado que isso parte-se, que isso é plástico e está-se quente do sol. E tu não tens 20 quilos, tens 99 quilos. Vais, vais. E depois a tua mulher vem dizer quem é que tem culpa. Venha cá acima, os dois. E de Silvério, faz favor de chegar aqui. Olha, o número do micro-ondas, ainda não chegou. Número do micro-ondas. Então, pessoal, vocês estão a gostar aqui do bailarico, este micro-ondas, que é uma recriação do antigo baile da Pinha. Este normalmente se faz então, em abril, não é verdade? Vai, mas hoje, vai ficar aqui por recriação da Arpi de vai ser Faro, guardado estamos até aqui a reviver sábado, este o novo baile da Pinha. Vai ser guardado até sábado. Tem até sábado. Temos aqui o número 106 para levantar o micro-ondas. Se não aqui, levantarem, no domingo, voltamos a fazer novamente uma rifa na Arpi.
com este micro-ondas. Portanto, não esquecer que sábado, música ao vivo com o Filipe Romão, na parte da tarde, e dois oito dias à tarde e à noite, com jantar, o jantar é 7h30, o Roberto Bernardino. Silvério, chega lá aqui, faz favor. Ó, amigo Silvério, onde é que anda? João, onde é que anda? Vem cá aqui, faz favor. Pessoal, estamos em direto aqui para o Facebook. O que é que acham de serem reis este ano? É uma responsabilidade, não é verdade? Vocês são daqui? Nós somos daqui, mas vivemos cá já há muitos anos. Há muitos anos. Sim. São de onde? Alentejanos? São de Alentejo. A sério? De onde? Urique. Ah, São de Luzia, não é? Está quase a ser a Nossa Senhora da Paula já no próximo fim de semana. Sim, sim. É, sim. Vamos lá ver aqui os reis. Vamos lá, isso. Pronto. Ora, o vice-presidente da ARPI, Sr. Silvério, vai coroar aqui o nosso amigo, qual é o seu nome? José Carlos. Oh. José Carlos, Silvério, põe lá a coroa neste homem, é o rei do verão. Olha. Uau! É a representação da ARPI, é a representação do Montenegro, presidente do Clube Desportivo Montenegro. Vai então coroar essa senhora. Olha isto. É, que beleza! Tiram aí umas fotozinhas. Bom, desde já agradecer-vos a presença de todos, aqueles que se deslocaram de Faro, Santa Bárbara, de Testoi, da Conceição, do Olé, de Barreiras Brancas, São Brás de Alpetel, Santiago do Cacém. Agradecer o Clube Desportivo Montenegro pela gentileza e pela amabilidade de vos terem alugado o espaço, porque podiam realmente dizer não, nós não alugamos, mas desde o primeiro momento. Pessoal, então fica aqui o baile da Pinha de Verão. João, obrigado por estarem desse lado. Comecem já a partilhar agora, vou tirar umas fotografias com os reis. Para que possamos fazer algumas atividades na rua. Beijinhos e abraços, até breve.